Hoje o programa do Fogaça, estamos na casa do seu Aloysio Avelino. Ele está contando a história dele de vida. Ele é profissional na área de eletrônica, tem 76 anos, há 35 anos ele trabalha com conserto de TV. Essa TV grande, bonitona, qual é a diferença para consertar uma TV dessa e para aquelas TV de antigamente, que era preto e branco, de tubo? Porque a TV de LED, ela tem muita diferença assim no sistema de armação, sistema de convergência, porque ela trabalha com três placas e as três placas tem que fazer toda com convicção dos canais de som e de tudo, né? Aí há essa diferença. Mas devagar a gente vai entrando nela também para fazer. Só que hoje está muito complicado devido ao problema de tela. O que está acontecendo muito hoje é tela. É baque, é criança que bate na tela, e a troca de tela sai muito caro. Quase não compensa trocar a tela. É dificilmente, é melhor botar outra tela do que trocar a tela. Hoje o senhor acaba arrumando aquelas TVs de tubo? Ainda aparece para arrumar ainda? Aparece bastante ainda, eu tô nela ainda. Aparece bastante ainda. Tem muita gente que jogando, mas outros estão mandando consertar ainda. Outros traz duas para consertar uma, ficar com outra. E assim vai levando. Aí vai levando da maneira que a tecnologia vai mandando, né? E o próprio Criador também, que é o Deus do céu, né? Vai governando a gente e a gente vai levando a vida, né? O senhor falou que consertava bomba, enceradeira, antigamente existia muito, né? Isso, é muita bomba, enceradeira, liquidificador, tudo isso eu trabalhei com isso aí, ó. Porque naquela época tinha muito problema de enceradeira, liquidificador, tinha muito bomba, esse negócio, eu trabalhava muito, lá no bairro da Liberdade. Eu comecei a trabalhar com eletrônica lá no bairro da Liberdade. Lá na Padre Anjo com o Salgado Filho. Hoje dá para viver da eletrônica? Tá um pouco complicado, porque tá devagar pra caramba. A pessoa traz uma televisão, a gente cobra R$80, o cara quer dar 60, quer dar 40, quer dar outra TV em volta. Mas a gente vai levando aí, devagar vai indo, né? Enquanto o Papai do Céu der a vida, a força e a esperança, a gente vai levando. O senhor é muito conhecido aqui na Zona Leste. Assim, todo mundo conhece o senhor. Ah, minha TV queimou, vamos lá na casa do senhor Aloysio. É isso aí. Sempre eu tenho bastante freguês, graças a Deus. Mesmo na idade que eu tô já e tal, mas sempre há muitas pessoas ali que confiam na minha tecnologia ainda. Porque fala assim, o senhor consertou minha televisão faz 3 anos, que agora que veio dar problema. Eu digo, não foi eu que aguentei, foi Deus que aguentou. Aí nisso a gente vai perseverando. Outra coisa, o senhor, além de ser um profissional da eletrônica, o senhor tem um dom diferente, né, agora. Conta essa história mais ou menos. Olha, eu tô com 2 anos que Deus me deu uma grande força de vontade de escrever música evangélica, que chama música gospel, né, música gospel. Eu tenho escrito já um bocado de letra escrita já. Eu tenho umas 10, 12 já em posição de eu fazer a gravação. Só que não apareceu ainda esse Filho de Deus para me ajudar, para fazer a gravação. Mas eu espero em Deus que Ele me dê o poder de escrever as letras, fazer as letras musical. Ele vai me dar o poder de eu gravar o que eu quero deixar. Porque um irmão da igreja falou assim, o senhor quer fazer sucesso nessa idade? Eu falei, não, irmão, não quero fazer sucesso nessa idade. Eu quero deixar a minha história como rondoniense. 27 anos que eu sou evangélico da Igreja Batista Memorial. Então eu quero deixar a minha história de evangelho rondoniense da Gema, nascido e criado aqui, eu nasci aqui em 42. O senhor só escreve ou o senhor canta, toca uma viola? Olha, eu canto. Agora tocar eu não toco muito bem, mas eu sei umas 4 notas também. Eu sei umas 4 notas no violão. Mas não sei aquela música tecnologia e tal, moderna e tal, não sei porque. Eu sei 4 notas, 5 notas. O violão tá aí? Tá. Então vamos cantar um pouco para saber mesmo que a música, a letra é bonita e o seu dom um pouco na área da música. Deus é a minha estrada, Jesus, a
direção que domina o meu coração. Nesta estrada abençoada, segura bem a direção para o inimigo não dominar o teu coração. Rapaz, você sabe cantar, música bonita e tá no ritmo. Essa música é sua autoria mesmo? O senhor que escreveu? É a minha autoria, dada por Deus. O dom de Deus para me escrever ela. E eu tô ensaiando, esperando nele para me fazer a gravação, para deixar na minha história do Evangelho. Na história do Evangelho de Jesus Cristo. Tem outra música aí, preparado já? O Pescador. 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 Quero ser pescador fora do mar, alma pra Jesus quero ganhar. Deus me deu a semente, vou semear com o poder de Jesus, toda e vão frutificar. Essa é a história do seu Luiz, 76 anos, homem de Deus. Há 35 anos ele trabalha consertando TV. E todos que estão acompanhando o programa do Fogaça, se você queira contar a sua história, liga para a nossa produção que nós vamos na sua casa, na sua residência, fazer essa matéria e expor o que a pessoa é de real na vida hoje. Seu Luiz, para a gente finalizar, quer deixar suas considerações finais? As minhas considerações finais que, em primeiro lugar, agradeço o Pai Eterno que enviou vocês aqui para fazer essa filmagem para mim, que eu estava orando a Deus para divulgar, assim, começar uma divulgação da minha história do Evangelho, né? das músicas que eu estou fazendo, porque a eletrônica tá bom, mas a minha paciência já está pouca para a eletrônica e a vista também. Então hoje eu quero gravar esse CD para deixar na história do Evangelho de Jesus Cristo. E que Deus abençoe a vocês com saúde, paz e amor, ao meu amigo ali, o Moreno, que é o meu amigo de muitos tempos, você também. E que Deus abençoe a cada um. Dá para finalizar com a última música? Vamos lá? O meu Deus não gosta O meu Deus não gosta Meu Jesus não quer, não agrada ele o homem de pouca fé. Por isso eu te digo, ore sempre que puder. Quanto mais você orar, mas aumenta tua fé. São duas estrelas que brilham no céu. Uma é o Criador e a outra o Salvador. Se queres viver pra
eternidade. É preciso crer em Jesus de verdade, se queres viver pra eternidade. É preciso crer em Jesus de verdade. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira.